Eu fiz um pouquinho mais, porque toda vez que eu faço sopa pra Esté, o Davi pergunta: não tem mais um pouquinho não, eu quero. Então eu tô fazendo um pouquinho mais pra caso o Davi queira, com certeza ele vai querer, e o Daniel também. Aí o restante da Esté eu bato e guardo. O dela acabou ontem à noite, e ali tô fazendo o nosso papá. Ainda tem o resto do macarrão do Reuber, que eu até pensei em comer ontem à noite, aí não comi, fui comer o resto do cuscuz que tinha também. Gente, eu fiz um cuscuz, foi na sexta-feira, no sábado, né? Com queijo ralado, gente, que cuscuz delicioso. Eu sempre faço cuscuz com queijo, mas em fatias, assim. Queijo ralado misturado na massa, na hora que você hidrata a massa com água, ele coloca o sal, aí você coloca bastante queijo ralado no meio e bota normal pra fazer. Gente, ficou delicioso, cheiro maravilhoso, ele ficou soltinho. Eu fiquei com a impressão de que ele fosse ficar papento, né, que é o queijo fosse derreter, eu não sei se foi por causa do tipo do queijo, não sei, mas ficou maravilhoso, que ele ficou bem soltinho, mesmo depois de frio ele ficou solto, e ontem a gente comeu o resto aqui à noite, eu, Daniel, Davi não quis, com ovo, delicioso, Esther também tá virando cuscuzeira, gente, vocês nem sabem. E aí agora eu tô fazendo um arroz fresco, tô fazendo um franguinho frito, e o macarrão que já tinha e o feijão que é só esquentar também. E o nosso almoço tá pronto. Eu tô até mais adiantada, eu pensei que esse almoço fosse sair lá pras 3 horas da tarde, porque eu levantei 9 e alguma coisa, aí fui fazer café ainda. Os meninos levantaram quase 11. Aí Davi já lavou lá fora, a casa tá ok. Eu já acordei com a casa limpinha, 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 porque ontem eu limpei ela à noite. E organizei o que tinha que organizar. E eu tô limpando a casa sempre, assim. Isso não tá me fissurando muito. Tipo, acordo com aquele negócio: ah, eu tenho que fazer isso, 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 isso. Então ontem também eu tinha lavado uma roupa, aí eu estendi agora de manhã. Então eu tô indo bem tranquila, tô bem relax, tá bom?
E, gente, eu queria mais uma vez tocar no assunto de mimimi de internet, porque é super válido, gente. Tá acontecendo muito absurdo. Ontem eu achei muito legal, porque quando a gente pensa uma coisa, é uma coisa nossa, né? Mas quando você vê que outra pessoa, principalmente uma pessoa que tá na frente daquilo que você acredita, no meu caso um padre, um sacerdote, fala o que aquilo que você acha confirma, é bom, é muito bom. Então ontem na homilia da missa que eu tava assistindo, o padre disse pra gente sair um pouco da frente da mídia, da televisão. A gente está vivendo um momento difícil? Sim, estamos. É uma coisa grave? Sim, é. Sabemos disso. Mas existe, gente, o mimimi que, no caso, envolve todo esse assunto. Tá tendo muita fake news. E o que que acontece? Uma pessoa vê uma notícia ou inventa uma notícia, né? E notícia de todas as formas, de remédios milagrosos, de cura não sei das quantas, ou de que morreu não sei quantos na sua cidade, no bairro ao lado, que estão construindo um hospital de emergência, assim, rapidão da noite pro dia, porque está tendo muitos casos. E as pessoas ficam assustadas. Então, o que que o padre, não sou nem eu que estou falando, estou repassando, o que que o padre indicou? Escolha, porque informar, a gente tem que se informar sim. Informação é super válida, né? Informação é necessária. Então, escolha um jornal, um site sério, que você saiba que tem aquele tudão do dia, assista aquilo, se informe, veja o que está acontecendo, como é que está, e sai da frente da televisão. Vai ler, vai cantar, coloca uma música, vai arrumar a casa, vai conversar com a família, os filhos, os parentes que estão mais em casa, vai ajudar a mãe também, porque com todo mundo em casa o trabalho tá ficando... No meu caso não, no meu caso não mudou nada, porque a nossa rotina continua a mesma, o Heuber continua trabalhando, a gente sempre tá o dia todo em casa, todo mundo mesmo, né? Só quando os meninos vão pra escola que dá essa diferença... Mas, com certeza, o trabalho está aumentando aí para muitas donas de casa, com marido, filho, agregados, todo mundo dentro de casa. Vão participar, é um momento de união, de conversar, dar atenção para a vozinha, deixar ela contar os causos da história dela, da infância, escutar, jogar dominó, jogar baralho, jogar um ludo, arrumar o armário, sabe? Sai de frente da televisão, desliga a televisão. Porque, e outra, gente, vai rezar, tá? Eu não canso de falar isso, vai rezar, que é o mais importante. Deus grita, só não enxerga quem não quer, não quer. É um momento que tá todo mundo vendo que não interessa se é rico, se é pobre, se é preto, se é branco, tá todo mundo no mesmo balaio aí, entendeu? Então, é Deus, né? Estamos vendo mais do que nunca que Ele é o Senhor de todas as coisas. Então, nos humilhemos sim, peçamos perdão pelos nossos pecados, porque a gente tira Deus da nossa vida o tempo inteiro. Aí, num momento desse, a gente pergunta quem é Deus, onde é que está Deus. Então, cuidado ao repassar informações, videozinhos que a gente vê e recebe pelo WhatsApp. Às vezes o vídeo é até verdadeiro, mas é de uma coisa que aconteceu lá atrás, que não tem nada a ver com o que está acontecendo agora. Até eu estou tomando esse cuidado. O Heuber gosta de me mandar muito videozinho de coisa. Só que aí eu comecei a perceber que era coisa que não tinha nada a ver com o que está acontecendo agora. Eu parei até de repassar, ou antes de repassar eu vou atrás para ver se é fake news. Como ontem mesmo, eu recebi um vídeo de que falava que estavam construindo um hospital gigantesco para tratar o coronavírus aqui no estádio Mané Garrincha. E um vídeo mostrando a construção de um mega hospital. Desses hospitais provisórios, né? E aí eu, caraca, e pensei logo em postar no Stories. Aí eu falei, não, vou ver isso aqui primeiro. De quebra, assim, eu joguei no Google, sei lá, saiu lá, fake news, não estavam construindo nada de hospital no estádio Mané Garrincha. Eu até peguei e mandei pra ele também tomar esse cuidado. Porque eu sei que a intenção não é a pior. Todo mundo quer informar todo mundo, a gente tem um aparelhinho agora na mão que é tudo muito rápido, você recebe, você envia e tal. Mas cuidado, gente, porque isso machuca as pessoas, os idosos estão deprimidos, as pessoas têm depressão, como eu já falei aqui. Eu fui muito criticada no vídeo que eu falei, que eu não aguentava, que o povo estava de mimimi, porque existe mimimi. O povo está inventando até dentro da religião, dentro da própria religião, que Maria desceu do céu e ensinou um chá que cura.
e que estão vendo anjos nos caindo do céu. Gente, é mentira. Isso aí é coisa do inimigo, misericórdia. Tá bom? Sai fora dessa. Vai rezar, vai assistir missa, vai ler um livro, vai ler a Bíblia, vai conversar com seu marido, com seus filhos. Vamos aproveitar o tempo que a gente está junto para fazer uma coisa útil, né? Viver diferente, procurar mudança. Então sai um pouco dessa mídia suja, dessa coisa que não é séria, desse fala-fala, desse alguém disse, alguém me enviou, alguém publicou. Cuidado, cuidado, cuidado também com nós, né? Com a gente que tá aqui vlogando e falando, porque eu recebo de um jeito, a outra pessoa recebe de outro jeito, a outra pessoa vive de outro jeito. E a gente joga tudo isso em cima de vocês. Então, se vocês não têm um equilíbrio e uma estrutura, vocês enlouquecem também, né? Então, eu tô passando pra vocês o que eu tô vivendo neste momento, mas sem enlouquecer, até porque eu não tô louca. E o conselho que eu dou, saiam de frente da televisão, tem muito rádio, muito jornal sensacionalista também, que praticamente escorre sangue da televisão, se você vê. Você escuta aquela música do jornal, parece filme de terror, não tem? Então saiam, vamos relaxar, né? O momento é difícil, é grave, é complicado, mas ainda estamos vivos, né? Então, enquanto a vida, há esperança, e nós temos um Deus Todo-Poderoso. Então, cuidado com o que você vê, com o que você recebe, com aquilo que você passa. Eu falo isso pra mim também, tá bom? Então, é um momento de um ajudar o outro, não de um assombrar o outro, não. Cuidado, muito cuidado. Tá bom? Então tá bom. Vou continuar vivendo por aqui e depois eu chamo vocês. Beijo. Vocês já me viram hoje? Ela quer a minha sopa. Eu quero a minha sopa. Tô de olho na minha sopa ali. Faltam 13 minutos. Vocês já me viram hoje? Ninguém me viu hoje ainda de lacinho do cabelo, porque tá caindo o cabelo do olho. E toda de rosa. Todo de rosa. Gente, ontem eu tava limpando a casa à noitinha e aí ela não queria ficar com ninguém, não queria no colo com ninguém, ela não tá querendo ficar no andador. De vez em quando eu consigo colocar ela meio que à força, mas ela acostuma e fica só 5 minutinhos. Mas eu também não tô forçando nada, não. E ela já tem se interessado em ficar mais em pezinha, sabe? Ela acha o máximo quando ela fica em pé sozinha. Quando eu conseguir gravar, eu mostro pra vocês. Ontem ela ficou várias vezes. É isso que a gente tem que estimular, né? A independência dela. Aí, deixa a mamãe dar uma coisa pra você pegar aqui. Ó, o pincelzinho da mamãe. Aí, me perdi. Ah, e eu limpando a casa e ela arrastando a bunda atrás. Lustrando. Aí eu fui dar o banho nela depois, porque a bunda ficou daquele jeito, molhada e suja. Tem um nielzinho ali atrás, ó. Ainda temos salada de fruta pra hoje, ficou deliciosa, gente, deliciosa. Ah, outra coisa que eu queria responder do vídeo passado. Alguém me perguntou se eu... Mas tá quase queimando as panelas. Se eu lavava louça com sabão em pó. Provavelmente porque me viu lavando louça. Aqui, ó, eu tenho esse potinho aqui, tá vendo, ó? Aqui dentro eu coloco o sabão em barra, daquele sabão caseiro que eu faço, e a bucha, e deixo com água. Aí na hora de lavar a louça, eu só vou molhando a bucha aqui dentro, e lavando, que dá uma super espuma e lava super bem. Vira praticamente um detergente. Eu economizo muito sabão dessa forma, do que se eu usar isso aqui. Isso aqui pro Davi dá 2 dias, olha. Esse aqui pro Davi dá 2 dias praticamente, olha ele me olhando ali. Então, economia é muito bom, né? E outra, eu prefiro aquele lá do que o detergente. Mas a gente sempre tem também um detergente. Então é isso, não é sabão em pó. De repente ela viu a água azul, é porque o sabãozinho é azul. Eu tenho até um aqui, ó. É sabão caseiro que a Amada fez. E por falar nisso, eu tenho que fazer o meu sabão líquido e o em barra também. Fazer o líquido do resto de barra que tem ali, desse aqui, e fazer um novo em barra. A minha solda já tá aí.
Tá bom? Então é isso. Não é sabão em pó. Eu achei engraçada a pergunta dela. Ela perguntou, né? Praticamente eu ouvi a voz dela. Falou, se você lava a louça com sabão em pó? Eu falei, não. Gente, deixa eu tirar a minha carne. Acho que tá pronta ali. Eu vou tirar essa roupa quente dela. Acho que vou dar até um banho nela antes dela almoçar. E depois a gente se fala, viu? Beijo! Gente, adivinha o que eu tô fazendo? Pagando conta. Hoje é o dia de botar as contas em dia, gente. E ainda bem que eu sempre fiz isso na minha vida. Sempre não, né? Desde quando eu me entendo por gente que tem aplicativo de banco. Gente, acredita que tem mês que eu não pego nem um real? Não pego, faço tudo pela internet. Tudo, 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 tudo. Então, pagamento entra, aí eu já vou distribuindo pensão, da FIT, postal, sei lá o que, até o dízimo, quando eu vou pagar, eu tô pagando direto lá na maquininha da igreja. É prático. Eu não gosto de ficar em banco. Antes era o Reuber que ia pra mim muito sacar dinheiro, essas coisas, mas depois que a gente aprende a mexer nesses troços aqui, gente, é tudo muito prático. Muito prático. E a questão de não sacar dinheiro, no meu caso, é bom que eu não gasto com besteira. Sabia? Não gasto com besteira. E aí, é tudo por aqui. Pago conta, tudo que tiver que pagar. Ó, acabei de pagar um negócio. Vou pegar só o comprovante aqui agora para enviar para a pessoa. E é muito prático. Muito, muito, muito. Então, para quem aí não tem não tem aplicativo do seu banco e tá preocupado, ai, não sei se o banco tá abrindo, como é que eu vou fazer para pagar a conta? Baixa o aplicativo do seu banco no celular. Todo banco tem seu aplicativo, que dá para você fazer transferência de dinheiro, dá para você pagar conta de água, conta de luz, boleto que você comprou alguma coisa em alguma loja, dá para fazer tudo pelo celular, gente, sem sair de casa. E sem falar a questão de segurança, é muito mais seguro do que você sacar dinheiro no banco, ir para uma lotérica com dinheiro na mão, às vezes com aquele horror de dinheiro, com aquele horror de conta. É arriscado, é perigoso, é chamativo para bandido. Meu sogro adotou também há pouquíssimo tempo e tá amando. Ela falou assim, meu Deus, é tão bom. Numa sentada que você dá, você resolve todos os seus problemas. Paga tudo, transfere o que tem que transferir. É maravilhoso. Então fica a dica para quem ainda não trabalha pela internet em relação a banco. Neste momento vai ser muito viável para todo mundo e necessário até, tá bom? Isso aqui eu já faço, gente, sinceramente, nessa quarentena não tô vendo muita diferença de nada, não. Porque eu já faço tudo isso há muito tempo, eu sou muito caseira, né? Então eu tô sentindo falta, assim, de levar os meninos na escola, isso faz falta, pegar até um ventinho na cara. Se precisar ir no supermercado, eu vou precisar até, vou falar até pro Reuber, deixa que eu vou na próxima, porque eu tô sentindo falta de ver a rua, eu tô sentindo. Aí eu deixo a Estherzinha com ele em casa e vou rapidinho no supermercado. Eu acho que vai ter que comprar leite. O leite só tem uma caixa fechada e uma aberta na geladeira. E daqui a pouco eu vou fazer uma listinha de frutas e legumes, que eu quero testar aquele negócio de comprar fruta pela internet também. Tá bom? Então deixa eu terminar de pagar minhas contas, a gente já se fala. E olha aqui onde é que eu tô, gente. Olha aqui, minha biblioteca católica. Gostei desse negócio de ficar aparecendo de quadradinho pra vocês. Eu vou agora fazer o meu boleto do próximo box, que é esse aqui, ó. Escada do Paraíso. Entendeu? Pra quem não sabe como é que faz pra comprar um livro que perdeu ou que quer só ele, que não quer assinar, eu só vim aqui, ó, na loja virtual. Tem todos os livros aí, viu? O próximo box é esse aqui, Escada do Paraíso.
E é esse que eu vou pagar agora. Eu vou aqui em gerar boleto. Aí já vou pagar logo também. Colocar ali na sacola, aí, ó. Já gerou o boleto. Agora eu vou lá pagar, gente. Beijo. Ó, Té, para. Não pode. Carinho, carinho, seu travesseiro. É, quem é que tá querendo andar? Quem é que tá querendo andar? Tô querendo andar já. Eu tô. Faz carinho no papai. Carinho. Cadê Té? Achou. Cadê Té? Achou. Achou. Cadê? Achou. Quilo de tomate, um quilo de abóbora, um abacaxi, banana prata. Um quilo de laranja, um mamão, mamão, manga, acho que é 1 quilo também. Um alface, um cheiro verde e uma couve. Gente, gente, eu acabei de fazer o meu pedido lá no Empório das Frutas pelo WhatsApp. Aí eles me disseram o seguinte, que se nas minhas, mamãe vai dar danoninho para você agora, tá bom? Eu gente, coisa mais gostosa, coisa mais gostosa. Mamãe ama tanto. A gente ficou um bom tempo com a televisão desligada, e agora que eu liguei de novo pra ela. Ela tinha dormido, aí Herbert desligou, e os meninos foram procurar o que fazer da vida. Estão ali na oficina mecânica deles. Olha o óculos do Davi. Deixa eu mostrar pra vocês esse óculos, mamãe. Deixa. Vira pra cá, anda. Davi! Olha aqui. Aqueles óculos protetores. Deixa eu ver o que que eles. Olha ali, gente. Olha a situação do negócio aqui, vocês não estão entendendo? É salada de fruta misturado com parafuso, com prego, com caneta, com martelo, com tesoura. Meu Deus! Office. Que isso que vocês estão fazendo aqui, gente? Misericórdia! Eita, vocês não deixam nem um pedacinho desse pequenininho cair no chão para Esther pegar e colocar na boca, viu? Arrebentaram o troço aqui. Meu Deus, gente. Estamos só no começo de uma quarentena. E ali, ó. Ali a construção continua a todo vapor. Ó. A todo vapor. O povo tá animado ali. E o Heuber teve que sair, gente. O Heuber foi lá acudir a mãe dele lá, que teve que resolver um negócio lá de negócio de documento. Não entendi direito o que ele falou, não. Eu falei, quando você chegar, você vai direto pro banheiro, por favor. E ele já tinha tomado banho quando ele acordou. Aí ele falou, ah, não, banho de novo. Eu falei, de novo, se sair 3 vezes, vai ter que tomar banho 3 vezes. Uai, gente, vai lá da rua as coisas, tem que botar firme no negócio, senão eu troco com a chave do portão. Então, deixa eu falar eu tô com o tripé batendo em tudo quanto é lugar aqui, deixa eu sentar. Fiz o meu pedido, eles entregariam hoje se não tivesse folhagens, né?
se não tivesse alface, as coisas assim, folhas, verduras. Porque disseram que as verduras acabam na parte da manhã e acabam muito rápido. E que se tivesse folhagem, eles deixariam como a primeira entrega de amanhã. Como eu não vou fazer almoço mais hoje, como eu também não vou mexer com jantar, tá todo mundo já almoçado, tenho que comer à noite, eu deixei pra entregar amanhã. Né? Porque aí traz tudo fresquinho, que ele falou que tudo é colhido no mesmo dia, as folhas, né? No caso, alface, cheiro verde, essas coisas. E eu quero cheiro verde, couve e alface. Aí o restante tem, mas eu quero, né, a verdura, porque comprar só isso e ficar sem verdura, eu gosto tanto de uma saladinha de alface, já tô sentindo falta, que já tem uns dias que a gente tinha, tá sem salada, assim, tomate, alface, né? Aí tem um pouco de coisa ali ainda, tem beterraba, tem cenoura, tem batata, aí eu pedi um pouco mais de batata, porque batata a gente faz mil coisas, né? Mas não pedi cenoura, não pedi beterraba, aí pedi umas frutas e alguns legumes também. Pedi jiló, pedi quiabo, fiz uma listinha e mandei. Ah, pelas minhas contas, deu mais ou menos 48, 42, 40, entre 42, eu esqueci agora. Entre 42 e 46 reais, 48 reais. Mano, depois eu confirmo. E tá no preço, tá na média, se fosse comprar no supermercado. Se fosse comprar na feira, sairia mais barato ou você traria mais coisas. Mas no supermercado tá na média, segundo o meu marido, segundo o Helber. Então, fiz o pedido ali, eu tô esperando ele só mandar a confirmação do valor. Que aí ele traz a maquininha e eu passo no débito ou no crédito, se for o caso. Né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar, gente... Coisa bonita, mamãe vai pegar o seu nanoninho, tá bom? Pra você tomar. Vou dar uma, vou cuidar dela agora, dar um danoninho pra ela, ela tá com fome. E vou limpar minha geladeira, vai ser até bom que vai dar tempo de eu ajeitar minha geladeira, que ela tá suja e bagunçada, tá bom? Então, eu só vou dar uma coisinha ali pra ela comer e vou ver isso. Beijo! A geladeira tá bem zoneada e bem sujinha mesmo, gente. Já tem uns dias que eu tô querendo pegar ela de jeito, ó. Tá sujinha, tá vendo? Lá embaixo tá bem suja, que escorreu alguma coisa ali, ó. E tá bem suja ali, ó. Eu vou ver se dá pra dispensar essas panelas. E vamos ajeitar tudinho, ó. Tá suja de chocolate. Isso aqui foi chocolate que tinham aberto. Um pouquinho de pimenta aqui e por aí vai. Então, vou aproveitar que vai ser até bom que eles não vêm entregar hoje. Que aí, amanhã eu já guardo as coisas no negócio limpinho. Olha, aqui ainda tem umas coisinhas, ó. Tem um repolho que vai pro lixo, né? Porque isso aqui já era, ó. Aqui, é. Eu gosto muito disso aqui na salada, mas ninguém come. Aí, quando eu faço cozido também, ninguém quer. Só eu que como, acaba perdendo. Aí, ó, tem esse... Ui, socorro! Essa batata aqui foi minha sogra que comprou no dia que ela trouxe uma comprinha pra gente. Aí batata tem até bastante, tá vendo? Ó, tem mais um pouco aqui. Cenoura tem lá um pouco, também tem duas só. Eu não comprei, não pedi cenoura, mas dá. Porque aí, como a gente sabe que tá funcionando esse negócio, à medida que for acabando, a gente vai pedindo. Ó, tá bem suja ali dentro, ó. Então, vou cuidar disso agora, porque aproveitar que o resto das minhas coisas estão arrumadas... E vou sanar esse negócio aqui. Bora trabalhar, meu povo. Eu vou tirar da tomada pra desligar a geladeira, porque senão haja energia, né? Thank you.
outro nível, gente. Vocês não tem noção da diferença. Não sei se deu pra perceber. Tá meio escuro. Tá escurecendo do dia. Parece que tá nublando. Eu passei. Primeiro eu joguei flotador. Tinha muita coisa suja, grudada mesmo. Tava cebosinha a geladeira. Passei flotador. Joguei flotador nela inteira. Nos vidros, na lateral. Tudo. Embaixo, em cima. Aí, com um pouco de sabão mesmo, eu espremia-se a esponja em todos os lugares assim e esfreguei e depois ainda joguei cloro, né? Que é pra ficar limpo mesmo de verdade. Então fiz isso nela toda, depois eu sequei com esse paninho aqui e depois eu peguei um outro, cadê o outro? O rosinha. Peguei o rosinha limpo pra terminar de secar. Agora já tá toda, tá secando, né? Deixar aí respirando um pouquinho, enquanto isso eu vou separando aqui, ó, o que presta, o que não presta, organizando, isso aqui mesmo não presta mais, ó, né? O que presta, o que não presta, o que vai pro lixo, o que vai ficar aqui, e lavar isso aqui, aquele negocinho lá, e depois já pode ir organizando. Deixa eu ver se aqui tá precisando de faxina, aqui até que tá mais ou menos. Aqui mais mal é passar um paninho aqui, o que eu dei uma faxina um pouco, dá pouco tempo. Aí eu não vou mexer, vou passar só um paninho mesmo com flotador e cloro. Não precisa ensaboar, não. Então, vou cuidar dessa parte aqui e daquela ali. Já já eu mostro pra vocês como ficou. Pera aí. Agora sim, gente, que diferença deliciosa, ai que delícia que é, cansei um pouquinho, meu bem, mas tô feliz. Olha, tudo organizado, ficou um super espaço, toda vez que a gente tira pra limpar a geladeira, aquela jarra de suco ali eu podia ter tirado pra lavar, né, porque tem um restinho de suquinho de caju ali, gente, aquele suquinho tá bom, e se não for eu, vai ser Davi que vai tomar ele, eu não quis jogar fora, então depois eu lavo. Aí, tinha outra panela que tava com restinho de canjica. Eu coloquei o restinho aqui. Era bem pouquinho. E coloquei lá a panela pra lavar. Matem-me, julguem-me, mas sim, eu coloco panela na geladeira. Quem me segue sabe. É uma panela cheia de arroz. Então, não, eu fiz hoje esse arroz. Eu não vou tirar daqui, não vou colocar em pote. Aí mesmo que vai ficar... Aí, e deu sorte que hoje só tem uma panela. Tinha duas, né? Tinha a da canjica.
Mas geralmente tem até mais. E ali ficou vazio, a minha gaveta ficou bem arrumadinha, ó. Separei toda aquela lixaiada que tinha que jogar fora, eu joguei. Eu coloquei um potinho de sorvete com uns legumes soltos. Tinha três cenouras ou duas, não sei, um pouquinho de beterraba. Aí aquele saquinho tava fechado, eu mantive no saco. E aqui também tá tudo limpinho, gente. Tudo organizado, tudo cheiroso, tudo dedetizado, porque eu taquei cloro. Agora só vou dar uma organizada nessa cozinha, nessa bagunça aqui. Passar um mopzinho no chão, organizando, tirar esse tapete, ver se boto pra lavar ou se só estipo. Ele tá limpo, ele tá molhado ali, que molhou. E quietar, gente, porque pra hoje já deu, pessoal. E aí, mais tarde, passar o meu paninho na casa pra amanhã eu acordar também tranquilex, que nem eu acordei hoje. Eu acho que amanhã já tem roupa pra passar, porque serviço não falta, né, meu bem? Então é isso, gente. Eu vou dar essa geralzinha aqui na minha cozinha e volto pra mostrar pra vocês. E ligar a geladeira, né? Acho que já secou. Beijo.